O tá meio dobradinho aqui, meio torto. Válvula de combustível aberta. Fricção do cíclico e do coletivo. Ok. Esse aqui eu já tinha feito na hora de... Será que não vai afogar? Não vai, né? Não, porque o mistura tá puxado também. Ué? Mas por que a mistura está puxada? Daí não vai combustível? Não vai. Ah, tá. Muito bom. Manete, curso livre, né? Tá. Coletivo baixado, ciclo neutro. Tá, pedais, luzes de pouso desligadas. Não vou nem mexer, que tá fora aqui, né? Uhum. Aqui tá desligada. Adjuntores. Deixa só esse daí. Ó, tem outro lá solto. Isso. A gente deixa pra ajudar na partida. Tá, depois volta? Depois Mas eu o que baixo. isso aí faz? É do giro aqui. Ah, tá, entendi. Guarda mistura rica. Uhum. Guarda da mistura. Ok. Guarda da mistura, deixa eu ver os desligados. Clutch desengrasado. Altímetro. Tá bom, né? É um pouquinho só mais pra cá, né? Uhum. Altímetro, freio do rotor livre. Luzes de mapa desligadas. Essas luzes de mapa acho que nem funciona, né? Funciona. Funciona? Bom, manete fechada, master switch ligada. Luz strobo ligada. O que é esse barulhinho? É isso aqui? Esse aqui. Bom, direita e cauda livre. Direita e esquerda. Chave de ignição. Não precisa avisar que vai acionar, né, pô? Não, aqui não é controlado. Manete fechada. Manete fechada.